Alerta de queda! Acabou de cair aqui na minha porta um recebido muito especial e eu quero compartilhar com vocês. Esse livro é do autor maranhense João publicado pela Flyve. A história acontece em 1958, no auge da construção da rodovia Belém-Brasília, quando Francisco Pereira, um jovem aspirante a jornalista, vence o concurso de um grande jornal em São Paulo e é enviado para a cidade de Buriti Azedo, no Maranhão. O que parecia ser apenas uma cobertura sobre progresso e desenvolvimento, logo se transforma em algo muito mais sombrio. A exploração da natureza, a resposta da Amazônia e a presença misteriosa de Terezinha, uma mulher envolta em lendas que separa a cabeça do corpo e vira uma bola de fogo atravessando o céu nas noites estreladas. Entre Cerrado, o rio Tocantins e as ruas empoeiradas daquela cidade, Francisco e sua equipe percebem que algumas histórias vão muito além da razão. E o mais legal é que, além do livro, o box veio recheado, um pôster lindíssimo, marca-página e um cordel que deixa tudo ainda mais especial. Esse é um daqueles livros em que a história do Brasil encontra o sobrenatural de uma forma incrível.